Respeitável público, prepare-se para se encantar. A senhora não queria me dar um presente? Qualquer um? Pois então, eu quero um circo. Olha, uma saga de uma família. Que ela é moça? Será que ela é triste? Foi como se nada tivesse acontecido antes disso na minha vida. Como se tudo fosse começar naquele instante. Como se Deus estivesse criando o mundo naquela horinha mesmo. Olha, será que é de louça? O nosso é um amor místico, Beatriz. Será que é de éter? Daqueles que nem Deus acaba. Será de que meu avô morreu? Do coração. De amor? No desfile dos anos. O frio e o calor de cada época. Você não sabe fazer nada direito. Sua mãe não é nem capaz de tomar conta de seus filhos. Eu tô indo pro Rio de Janeiro e você é artista de TV. Cara! Ai, cara! Calma! Tá achando droga pesada. Pode até dar algum prazer, mas acaba com o sossego da gente. E se eu pudesse entrar a cada geração. Na sua vida. Uma mágica. Seu pai quer netos, menina. Ele quer um herdeiro pra cuidar do circo quando ele não puder mais. É menina. Nasceu! Virar uma aguardente para a próxima função. 100 anos. 2 guerras mundiais. 5 copas pro Brasil. 2 cometas Halley. Um século inteiro a serviço do respeitável público. Deixando a pele em cada palco e não olhar pra trás. E nem jamais, jamais dizer. O grande circo místico. Breve nos cinemas.